Tô aqui na minha fogueirinha de São Pedro. Olha como essa fogueira tá bonita, pessoal. Olha só, aqui, ó. Aqui, ó. Cuida. Cuide e chama. Aqui, ó. Ó, como ficou bonito, ó. É isso aí. Agora eu vou tomar minha vacininha aqui, ó. Aqui, ó. Olha, olha. Aqui, ó. Bora se bora, tomar a vacininha, viu? E a fogueira bonita, ó. Na beira da piscina. Cuide e chama. Bora tomar a vacina. Valeu!